Pois é, Alan dos Santos estava certa. Tinha mesmo maletas de grampo ativas em Brasília, hein? Essa notícia foi sugerida pelo Rodrigo, 1985. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. E obrigado a você que assiste o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, não esqueça de dar o seu like e se inscrever aqui no canal. Pois bem, lá no ano passado isso outubro, novembro do ano passado o canal Terça Livre lá do Alan dos Santos. Uh, fez uma reportagem muito muito importante, muito significativa. Eu cheguei a repercutir ela lá no Visão Libertária, falei sobre ela também, dizendo que uh, havia um, um, um estudo do TSE, do Tribunal Superior Eleitoral. Na verdade, um estudo feito por uma empresa privada contratada pelo TSE havia identificado várias uh, maletas de grampo de celular ativas em Brasília, algumas próximas, inclusive, ao TSE, outras próximas ao Planalto. E enfim, em vários lugares da capital lá de Brasília. O que, que são essas maletas de grampo? Tá? Como é que funciona uma rede de celular? O seu celular ele fala com as antenas de celulares que tem por aí e descobre a antena mais próxima e através dela ele faz a sua ligação, faz todo o processo. Essa maleta é um dispositivo eletrônico, não é pequeno, não é uma maletinha pequenininha, não, é um negócio grande. Mas o que, que ela faz? Ela, ela se faz passar por uma rede legítima de celular, para uma antena de celular, de forma que o celular das pessoas que estão ali próximo, no que ele procura uma antena para falar, essa antena parece, aparece prioritária para eles, né, a maleta, e, no entanto, essa maleta ela vai entrar em contato com a antena é, efetiva, de forma que a pessoa vai fazer a ligação, para ela vai parecer tudo normal, porque, na verdade, você está fazendo um ataque de man-in-the-middle, né, ele está criando... Uma. Está atacando o meio da transmissão. O seu celular acha que está falando com a antena da operadora, sei lá, da Vivo, da Oi, da Tim, mas na verdade está falando com a maleta e a maleta estabelece a ligação com essas empresas e assim você é, fala como se estivesse falando normal e a maleta está ouvindo tudo que está sendo falado naquela, naquela conversa. Então, é uma maleta para grampo, isso existe, essa tecnologia é conhecida já tem há bastante tempo. Afeta tipicamente celulares, ou seja, você falar no celular e principalmente falar no celular de forma normal ligação normal do celular. Né? Uma forma simples de você contornar isso é usar aquela ligação do WhatsApp ou, ou algum outro sistema desse, Telegram, ou qualquer outro desses sistemas que tenha criptografia, porque nesse caso você acaba. Não, essa, essa entidade no meio do caminho acaba não conseguindo interceptar a comunicação. Porque tá, ela está criptografada no meio do caminho. Né? Mas é ligação normal, se você discar o um número no seu celular para falar com outra pessoa, eles conseguem ouvir tudo. Na época, o Alan dos Santos ressaltou que, embora os ministros do STF, né, do TSE e do STF, tivessem esse relatório, soubessem que haviam inúmeras maletas espionando, inclusive o Palácio do Planalto, nenhum fez, é, nenhum fez comunicado, nenhum avisou o governo sobre elas e coisa e tal. E na época teve gente que, lógico, chamou o cara de maluco. Não, que isso? O cara tá viajando, não sei o que lá, não sei o que lá. Mas ele de fato mostrou e por isso que eu repercuti a notícia dele ele mostrou realmente um relatório que tava circulando. E toda essa história faz sentido. Ninguém é inocente de achar que não tem espionagem lá em Brasília. É lógico que tem. É lógico que tem político de outra facção querendo brigar com um político da facção A, facção B, coisa e tal. Querendo ouvir os podres, porque sabe que uma conversa ali, escutada meio meio torta ali, alguma informação que consiga obter ali, meu amigo, dá para fazer a festa, passar no Jornal Nacional e tudo mais. Então, é, é lógico que tem esse tipo de coisa. A, a tecnologia existe, é uma tecnologia conhecida, e então, assim, não tem nada de teoria da conspiração, de maluquice, de coisas que não existem. Essa tecnologia é conhecida e existe, e é absolutamente natural que houvesse essas é, maletas por lá, e no final das contas o que a gente está vendo aqui agora é a confirmação de que sim, a inteligência do Planalto é, chegou à mesma conclusão que o relatório lá do TSE, que foi divulgado pelo Orlando Santos, lá no ano passado, sobre a existência dessas maletas. Né? O que o pessoal tem falado é, é a segurança do tribunal chegou a orientar os integrantes a evitar ligações convencionais, como eu expliquei, você falando pelo WhatsApp, você minimiza a chance de ter problemas a ligação convencional aquela de você ligar o número é a pior de todas né Eles estão dizendo também que é, alguns auxiliares do presidente trocaram o um número do celular é, isso pode ser o caso dessas maletas estarem orientadas a perseguir determinados números específicos veja isso aí não é assim pode ter até espionagem estrangeira pode ter outros governos querendo querem interferir no Brasil isso tudo pode acontecer tá mas eu acho que o mais provável neste caso é justamente espionagem de partido político aqui no Brasil pessoal querendo fazer uma criar um escândalo, fazer um problema e coisa e tal e espionando as uh, autoridades dessa forma então por exemplo aqui uma, uma coisa séria é isso daqui, ó um dos, um dos aparelhos foi localizado nas proximidades da área militar onde ficam os comandos das Forças armadas. Veja, é, esse tipo de, de grampo ele é detectado por quê? Porque você, basta você ter uma, uma, uh, um mapa com a posição real das antenas e ficar medindo as antenas que aparecem para o seu celular. Da mesma forma que existem essas maletas que interceptam coisa e tal, existem outros dispositivos que conseguem ver onde estão essas maletas. Por quê? Porque você checa a distância da antena, você checa isso com um mapa das antenas, de fato que existem das empresas de comunicação e com isso você consegue apontar esses locais que estão se fazendo passar por antenas tá na verdade esse tipo de, é, de escuta é um, é um tipo efetivo mas assim não é a coisa mais tecnológica top de linha do mundo tá tem maneiras muito mais sutis de resolver esse tipo de problema Principalmente dentro das operadoras de telefonia. Ali realmente a coisa é muito mais sensível. A grande questão, assim, veja, eu não estou falando das empresas estarem é, fazendo isso, mas de, por exemplo, uma empresa de espionagem cooptar um funcionário da empresa que faria a instalação de um backdoor qualquer lá dentro. Esse tipo de coisa existe. Essas empresas têm que estar tomando cuidado o tempo todo para evitar esse tipo de problema. E a solução para nós, usuários finais, é sempre a mesma. Criptografia de ponta a ponta. Esse negócio de usar celular com eh, normal para fazer ligação, meu amigo. A menos que você vai dar ligar só para dar oi para sua tia, qualquer coisa mais séria, não se usa celular eh, de forma aberta, porque realmente é, é arriscado. A quantidade de grampos que tem por aí que podem querer pegar aquela informação é muito grande e para quem pensa em ah e telefone de linha é pior ainda porque é muito mais fácil de ser grampeado telefone de linha você tem uma enorme possibilidade de ser grampeado em um monte de lugares no final das contas é a mesma história a coisa mais segura para você falar e garantir que não estão interceptando o que você está falando no meio do caminho é você usar o WhatsApp Telegram Signal etc no modo ligação você faz a ligação ali está tudo criptografado ponto a ponto mesmo que existam coisas no meio do caminho, a possibilidade de pegarem essa sua conversa é mínima. Então, isso daí, ponto para o Santos. Aí o pessoal fica reclamando do cara, no final ele deu um furo enorme, e agora só que a, que a imprensa tá correndo atrás da história que ele lançou lá no ano passado. A gente repercutiu na época. Ah, e lembra, eu tô fazendo vídeos lá no Rumble sobre a pandemia, tá? Tem um vídeo no Rumble falando sobre como o distanciamento não serve para nada, saiu um estudo agora do MIT mostrando que essa história de distanciamento faz zero diferença. Não deixe de conferir o nosso vídeo lá no Rumble. Obrigado se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https barras ancapsu clicar lá em sugerir uma pauta Colocar o link da notícia. Pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.